Fala galera, fala Dedetê, que eu vou trazer pra vocês mais um vídeo. E bom galera, eu vou trazendo pro canal um vídeo de blocos que vocês não conseguem pegar no Survival ou que tem mudado o nome. Beleza? Então vamos lá. Vamos lá. E o primeiro bloco é esse, galera. O bloco de água. Sim. Esse bloco de água aqui é bem diferente, vocês não conseguem pegar ele no survival, por só dá para pegar ele com um balde. Então vamos pro próximo. O outro bloco é esse, galera. O bloco de lava. Ele é bem raro, mas é raro nada. Impossível de você pegar ele. Por isso que tá entre esse. O outro, galera, é o pistão. Ele desse jeito, olha. Esse pistão. Bem diferente. Muito diferente. E vamos pro próximo. Galera, e também tem esse, ó. Que é uma placa. Só que parece um bloco de madeira. Mas isso é uma placa. O outro, galera, é essa cama. É uma cama bem bugada, só uma parte. Ela não é possível de pegar assim no survival, só em um comando que vai estar na descrição. O outro é esse daqui, galera, ó. Parece terra, só que ele é desse jeito. É possível fazer ele, só que ele é um bloco desse jeito mesmo. Você pegar ele, não é possível. Para deixar no inventário desse jeito. Vai virar terra. O outro é a plantação. Essa plantaçãozinha aqui parece semente, só que ela já tá crescendo. E é possível você deixar ela no inventário e ela crescer, só que não no survival. A partir do comando que eu vou colocar na descrição. O outro é essa fornalha, ó. A fornalha aqui, beleza e tal. Só que ela tá acesa e não tem nada aqui. Tem nada aqui dentro. Ela tá acesa. O outro bloco é a porta de madeira e tem a de ferro também. Olha, só que acontece isso. Olha como ela é. Fica invisível. Aí eu abro e fecho. Esse daqui é a mesma coisa. Galera, também tem esse, só que o nome dessa daqui foi modificado do jogo. Vou mostrar pra vocês. Ó, galera, qual é a diferença desse daqui, ó. Esse daqui é o suporte de poções. Suporte de poções, esse daqui. E esse daqui é modificado por. Ela não tem nome. Então é por isso que eu coloquei ela entre os que mudaram. O outro é esse daqui, só que ele. É, consegue pegar ele desse jeito a partir de um comando. Vou deixar na descrição. Só que ele também não tem nome. Então eu coloquei entre.